O grave que faz o tom, o beat tac do dom. Elas gostam e aprovam jogando bumbum vai. O grave que faz o tom. E aí pessoinhas, tudo bom com vocês? Eu sou Sara e hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo aqui pro canal Super Sara. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo um vídeo de Minecraft Pocket Edition para você que joga bastante esse jogo. Eu não jogo muito, mas eu gosto de jogar também, né? Mas para você que joga bastante, eu vou estar ensinando como fazer uma geladeira. Sem mais enrolação, fique com o vídeo. Bom, gente, cheguei aqui no mundo plano, né? Vou comentar aqui pra vocês. Pronto. Desculpe as horas da televisão se você estiver escutando, né? Mas essa mesma relação, bora lá. Você vai pegar um bloco da sua preferência, no caso eu peguei bloco de 4. Mais outro bloco da sua preferência, eu peguei um bloco de ferro, um liberador e um botão. Eu não lembro muito bem se é um liberador ou um ejetor, que eu não lembro, eu acho que é um liberador. Pronto, você vai botar aqui o bloco embaixo e o liberador em cima. O liberador em cima. Você vai vir aqui. Esqueci de uma coisa que você vai precisar de uma porta de ferro. Você deve estar perguntando, não precisa ser outra porta, mas tem que ser a de ferro. Se você quiser botar outra porta, tá, mas eu preferia a de ferro, porque ela fica mais criativa com ela. Opa, não precisa desse buraco aqui, deixa eu tapar. O bloco da sua preferência você vai usar aqui também. Depois disso, você vai pegar o botão e vai botar aqui. No caso, a porta vai fazer isso aqui. Depois, é só você arrumar um jeito de tampar sua geladeira ou fazer um enfeite nela, que ela fique bem criativa. Eu deixei assim, mas você pode fazer um look aí na sua geladeira. Bom, depois disso você vai vir aqui e vai escolher alguma coisa para você guardar na sua geladeira. No caso, tá, quero guardar um peixe. Vou guardar um peixe na minha geladeira. Você vai vir aqui no liberador, vai apertar nele e vai botar os peixes aqui. Aí quando você quiser pegar, você vai vir aqui e apertar no botão, que ele vai sair. Ele vai ficar saindo tanto peixe como várias outras coisas que você botar. Se eu botar um bloco, o bloco sai. Tá vendo? Então essa geladeira é muito fácil de fazer. Só precisa de... Só precisa de 4 coisas ou 5 com o botão, né? 5 com o botão, mas é fácil. Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que você tenha gostado. Se gostou, já vai deixando aí seu joinha e abaixa a tela e se inscrevendo aí no canal e ativando o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá, gente? Falou, e eu vou ficar usando a minha geladeirinha que eu fiz aqui. Você também pode usar ela em qualquer casa que você fizer, ela vai dar certo, tá? Tchau!